O canal Coisas de Mar, by Marlivone Barros, apresenta Caracóis no meu jardim. Vamos lá, meninos e meninas, vamos ver esses caracóis. Embaixo dos caracóis, dos seus cabelos. Canal Coisas de Mar, by Marlivone Barros, vem comigo. Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Hoje no nosso projeto vamos usar essas embalagens. Mas se você não tiver dessas iguais, não tem problema. Pega de iogurte, de sorvete, tá bom? Vamos usar a massa um por um. Uma medida de cimento é a mesma medida de areia e uma colher de detergente para louça. Eu tenho esses pedaços de adesivo aí, fiz essa bola, que eu também vou precisar dela. E um pedaço de arame galvanizado, certo? Separado tudo, vamos à peça. Vou adiantar o vídeo e botar uma musiquinha para vocês não ficarem escutando.
Passadas as 24 horas, a peça está seca e agora a gente vai lixar, né? Tirar as imperfeições e passar a base branca para a pintura. Já lixei a peça, ficou assim. Então, vou dar uma base de tinta PVA branca, porque tira as imperfeições também e adere melhor a tinta que vem por cima dela, né? E aí, eu fiz mais dois. Então, temos três caracóis para a gente pintar. Vou pintar e já trago eles prontos, tá? Psiu. Ei, ei, você! Eu vim aqui lembrar para você deixar um joinha aí para mim, tá bom? Já deixou? Sabia que você tinha esquecido. Deixa um joinha aí azulzinho para mim, tá bom? Tô precisando. Eu tô aqui de olho, hein? Tô de butuca. E olha nossas lindezas já pintadas, coloridas e plantadas. Olha as fofuras. Pintura bem relativa, como eu sempre falo, né? Cada um pinta de um jeito, de uma cor. E é bem sugestão mesmo. Então, pintei um mais coloridinho, outro mais liso e fez uma família. Esse ficou carinha de palhaço. Mas o importante mesmo é o reaproveitamento de material. Quem tem coragem mais de jogar um copinho desse daí fora, hein? E nem esse daí, porque ficou uma peça linda, um vaso lindo e decorativo. Bem colorido. Tá bom? Então, gente, vamos reaproveitar esses potes de sorvete, copo descartável de café, todo tipo de embalagem que a gente veja arte e vamos produzir, né? Já tenho várias encomendas, viu? Beijinhos de caracóis para todos vocês. E aí, você gostou do vídeo? Então, deixa um joinha para mim. É o quê? Você ainda não é inscrito no meu canal? Eu não acredito nisso. Não mesmo. Deixa um joinha aí azul, azul da cor do mar. Compartilha com teus amigos, comenta que é muito importante e ativa o sininho de notificações para ficar sabendo das novidades, tá bom? Um beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo.